pesada. Aqui no mundo tem dinheiro dourada. Então foi o filmado, camarada. O cara chega de bike sempre tranquilo. Quando o desenho é parceiro como um amigo. Valeu, vagabundo, trabalhando, meu pai é todo mundo. Ah. Então, aqui não vai ser mais lugar de pobre. Aqui é pobre, vai ser um forte. Eu não quero isso pra mim. Eu quero reserva sempre assim. Tranquilo, sempre cheio de mato. Camarada braço. E aí chega o vacilão achando que é dono desse bondão. Mas tá tranquilo, eu não vou falar mais nada porque ele só tem amigo. Ah.